Acho que é um ambiente único. Sinceramente, é a primeira vez que estou a participar numa feira como esta, numa exposição, e sinceramente as pessoas estão com uma envolvência totalmente integrada dentro do espírito, tanto nos carros, a forma como se vestem, os stands, toda a dinâmica que a própria organização criou faz com que as pessoas se identifiquem mesmo com o tuning. Isso é muito importante. O ambiente é espetacular. O ambiente é bom, é saudável, que é o mais importante, é de facto a amizade e o contacto com as pessoas todas, e não há desacatos, que é o mais importante. Acho um bom ambiente, acho que é uma aposta ganha, já cá estive o ano passado, não como visitador, mas como visitante, e acho que sim, acho que é muito bom. O ambiente desta exposição é um ambiente único, porque as pessoas cada vez mais aderem à Tunauto, apesar de ter todos os anos alguns melhoramentos. A verdade é que de ano para ano está mesmo melhor, a verdade é essa, e a organização está de facto parabéns nesse aspecto. O ambiente desta exposição, até agora eu estou a achar, apesar de já me terem dito que se calhar amanhã será um dia muito mais cheio, estou a achar extremamente divertido, um ambiente extremamente familiar. Temos um contacto com os profissionais e com o público final de uma forma menos coloquial, uma forma mais à vontade, que nos permite chegar a algumas conclusões que por vezes no dia a dia não conseguimos. É uma boa aposta, dada a dimensão que tem a concentração, de facto. Mais a dúvida, nós apostamos nisso. Sem dúvida que é, uma vez que não é por nada, quer dizer, toda a gente diz que isto é a maior e nem é preciso vir cá para saber se isso, não é? E de facto é mesmo a maior e a melhor mesmo. O Tunauto é cada vez mais um dos maiores ou dos melhores espaços para expor uma marca e criar valor para a mesma. Consideramos que é um evento-chave a nível nacional para qualquer marca que comercializa, portanto, e que está dentro do ramo Tuning e Car Audio. Sony não foge à regra, consideramos que é o melhor evento a nível nacional para criar valor à nossa marca e dar a conhecer toda a nossa gama e todo a nossa entusiasmo no Car Audio. Eu penso que estarmos presentes em todos os eventos, sejam eles quais forem, é uma boa aposta, porque estamos muito próximos dos consumidores. Acima de tudo, apresentamos os nossos produtos, eles têm umas promotoras a fazerem demonstração, o que faz com que tirem algumas dúvidas e conheçam também os telefones que temos no mercado. A Tunauto acho que representa um excelente veículo de comunicação e por si só também de entretenimento para o vasto público de Tuning, não só, para todo o amante de carros. É uma oportunidade. É uma oportunidade que não, das quais nós não temos muitas. Existem vários eventos relacionados com exposições de Tuning, mas esta ganhou um cariz onde os meus concorrentes e os meus clientes, todos eles surgem. É uma oportunidade onde a concentração ganha forma, onde as pessoas aparecem, não só para ver o material que existe da concorrência, mas também para ver o que é que existe de novo, os novos produtos, os novos carros de demonstração. Enfim, de facto, penso que é bem conseguida, é de facto uma feira muito bem conseguida. É uma oportunidade para mostrar o que tem, para estar em contacto direto com um número bastante significativo de consumidores e de clientes. A Tunauto acho que é o ponto de expressão máximo que nós podemos ter em Portugal. Acaba por ser o ex-libris do nosso negócio. Conseguimos aproveitar ao máximo o que fazemos e temos o máximo de pessoas possíveis do ramo e interessadas no que comercializamos aqui na Tunauto. Afinal, há duas ou três linhas novas de produtos que acabamos por aproveitar a presença da Tunauto neste efeito. Temos a linha da Dragster, que parte dela, metade praticamente deste expositor é novidade, nomeadamente a linha de vias separadas, a DSC 642 e 542, o topo de gama de vias separadas.
e também uma nova linha de condensadores, coisa que também não tínhamos e agora acabamos por aproveitar. Sim, para apresentar os modelos novos em termos da Velocity, a gama nova da Blaupunkt, com o sistema GPS, navegação, com DVD incluído, pronto, a preços extremamente atrativos, coisa nova em termos de preços. Penso que é uma boa aposta em termos de marketing estarmos aqui presentes. É a melhor feira para podermos apresentar o produto explícito para todo o tipo de cliente e podemos estar a mostrar os nossos trabalhos para agradar todo o tipo de clientes que exista, como é óbvio. Sim, fizemos este ano, viemos mostrar a Soundstream, a Stinger, são marcas de car audio muito, muito envolvidas no setor de car audio. Acho que é uma boa aposta da nossa parte. Aproveitámos a Tunaut para fazer um teste de lançamento de algum novo produto que diz respeito a acessórios automóvel, mas não propriamente a car audio. Sim, aproveitei esta oportunidade mais uma vez para apresentar estes produtos que são diretamente importados da Itália. São produtos inovadores e estamos aqui a projetá-los da melhor forma.